Ele se lá, mas quieto não está na assistir nenhum momento. E na vai para tirar o que se vamos falar com amanhã, que na vai para coisa changue, que é que faz? E me se sai para questão de segurança, e que na vai já lá amanhã. E me se sai logo para tirar e passa para changue, que seja o tamanho que não o cuba, que o chefe está maior de exército, que seja o major general o Horta Inta. E me se logo sai para vai para lá. Qual que é a finalidade desse socorro? Ela leva esse socorro, a gente toma muito cuidado. Esse socorro está tão frontado com esse coisa. E não vai para vai entrar na barra carfanaro, lá na coisa, de cá na patia lá, e não vai lá na Changue, onde é que não está nele, para tentar ter acesso à barra carfanaro, para você não vai para vai tentar, vai para vai convencer Nuno dentro, para que ela volte junto àquele. Aquele que plano, pode ter perigo, tem de que. Gente estava com perigo. Se só coloca por aí, vai para vai entrar num lugar sagrado. Sem ele que faz que tipo de cerimônia. Mas pode ouvir só, tem de que gente não está nele. Tem de que mangas de gente está. Que é que mora ali a Bacuza, a Zé Cabana? Que é que se só coloca vai para vai buscar na coisa? Que é que faz? É, se o cara tem aderência, gente esturca boicota e manda ministro da administração territorial. Para que ele avisa, se tudo o comitê está banca que chefes de posto, como a Pabá Perala, forçosamente, quem acaba indo demitido. A minha pergunta é essa: o que é que se só tem que vai para a Barra Carfanar? Se me espera, me estiver conversando com o Nuno, é pior que o Nuno sai. Como é que se só quando vai entrar para a Barra Carfanar, com tirar de armas na mão, com tirar de coisa, pode passar para gente que acaba de fanar para bastar, para entrar dentro da barraca? E não vai para lá, ele aqui sai sempre para baixo. Ele aqui sai sempre para baixo. Vai para aqui, lá, não quero contar a voz, coisa. Não tem como entender, não conta a voz, como ele aqui na baixa, ele aqui na baixa amanhã, ele aqui na baixa para coisa. Então, portanto, não está dentro se coisa. Não está dentro se caravana. Entretanto, ele vai para aqui, lá, hora que sair para aqui, lá, e não tenta, vai lá para Changa. Para eu ver se não conseguir fazer, para por vai para pegar no meio capuri. Simplesmente. Então, certeza, como é que ele permitiu que lá. E por receber o homens grande, receber o gente mecânico, prometido para vai para ter acesso à braca. Se ele falei ganhar a eleição, uma vai para a pera, o capo pera não, hora que sai. Uma vai para a entrar com quantidade de arma no lugar, na coco, o capo entrar. Esse calcular de coisa. Na volta mais, chama mais gente a atenção. É. Próprio Augusto Cabi. Zé Cabana. Domingos Brosca, Félix Nandunga, Bojubi, para os irmãos, nem momentos que estão num estado, quem que põe que os irmãos naquele estado e chama uma se socorre em bala. Qual que crime que o irmão de Lona comete? Que é prendido de uma forma, e que é prendido não, é raptado de uma forma arbitrária, porque para já que detenção que está dado, aquele é hora que existe lei, ele se é que viola nenhum tipo de lei. Então, não está perante violação, não está perante sequestro. Então, portanto, enquanto entendi, se só quando levaram lá, para vai para Pachi lá, para vai para Changue, para vai para Afasiquela, para vai entrar baraca, para vai para tentar convencer Nuno. Vou pensar direito, vou jogar na boa irmãos, que está na mura, vou jogar para o povo na chutidade que tem. Não supõe como aquilo se cometeu um erro. O Capuri nunca, ninguém Capuri julgado, o Capuri nunca foi alguém para pagar culpa assim que é julgado. E ultrapassa todo tipo de perímetro legal. Tudo coisa está ultrapassado. E prisão preventiva, e não sei o quê, está assim tudo sequestrado. Gente está que tem acesso à cura, que tem acesso à visita condigna, que tem acesso a nada. Mas aqui mesmo alguém, bora insistir para levar, para se quer. É possível tudo perfeitamente, mas ninguém quer chegar voltando nesse socorro. Bora levar lá para vai entrar tudo para ver o que é. É preciso para pôr mão um bocadinho na consciência. Coisa assim, mister Pera Nuno, para ali fora. Olha para Armando Lona precisa de coisa, não é boa já levar não para o hospital. Armando Lona precisa de médico. Botamos aqui para Caruru, uma espanca. Então, se só que entendeu quando não vivia noutra era, entendeu como é? Ele não conseguiu
pantagintus pagintus mere ali que não toco mandiguer não vivi já no outro era se disse o cabaja ali que está entendias gente na leva para vai para entrar dentro baraca como é que não leva se isso para vai para entrar com botar militar dentro baraca que armas que gente que acaba de cerimônia não vai para vai entrar num lugar que gente acaba de cerimônia como é que é possível que só para ver foronta a vou dar o poder boneca manda vou ficar só na viagem uma viagem uma viagem o caso de que é que tem de negine e chega cara quem que papia buna vai para basuta buna espanca vou ter força a vos união me se espanca tudo gente para voltar para forçosamente é preciso para gente se põe mão na consciência é preciso para gente se põe mão na consciência forma que tem de fazer como anda hoje na repita mais então a questão não faz nenhuma acusação então a acusa atenção simplesmente essa chamada de atenção.